Olá, ouvintes da Rádio Espiritismo BH. Eu sou Valdir Pedrosa e apresento o programa Estudando o Evangelho Segundo o Espiritismo. Hoje, daremos continuidade ao estudo que estamos fazendo do capítulo 11, Amar o Próximo como a Si Mesmo. E para iniciar, gostaríamos de lembrar uma passagem que trouxemos em nosso último programa, onde Allan Kardec diz assim, abre aspas, amar o próximo como a si mesmo, fazer pelos outros o que quereríamos que os outros fizessem por nós. É a expressão mais completa da caridade, porque resume todos os deveres do homem para com o próximo. Não podemos encontrar guia mais seguro a tal respeito que tomar para padrão do que devemos fazer aos outros aquilo que para nós desejamos. Com que direito exigiríamos dos nossos semelhantes melhor proceder, mais indulgência, mais benevolência e devotamento para conosco do que os temos para com eles? A prática dessas máximas tende à destruição do egoísmo. Quando as adotarem para regra de conduta e para base de suas instituições, os homens compreenderão a verdadeira fraternidade e farão que entre eles reinem a paz e a justiça. Não mais haverá ódios nem dissensões, mas tão somente união, concórdia e benevolência mútua. Fecha aspas. Temos nessa passagem uma informação que é muito importante para todos nós. Allan Kardec deixa bem claro que a prática dessa máxima de Jesus, amar ao próximo como a si mesmo, fazer pelas pessoas aquilo que nós gostaríamos que as pessoas fizessem por nós, tende à destruição do egoísmo. E no nosso estudo de hoje, vamos buscar entender um pouco mais por que é de fundamental importância destruir o egoísmo. O que é, afinal de contas, o egoísmo? Com o auxílio do dicionário, aprendemos que egoísmo é amor excessivo ao bem próximo, sem qualquer consideração pelos interesses alheios. Eu me preocupo apenas com o meu bem-estar, com os meus bens. Não me importa a situação dos meus semelhantes, daquelas pessoas que convivem comigo. Eu sou o centro das atenções. Eu sou apenas aquilo que importa na minha vida. É também o egoísmo, o exclusivismo, que faz o indivíduo referir tudo a si próprio. É o que chamamos de egocentrismo. Eu me coloco como centro do universo e acho que tudo tem que agir em função da minha personalidade. O egoísmo é, ainda, a doutrina que considera como princípio explicativo de preceitos morais e como princípio diretor da conduta humana apenas o interesse individual. Enfim, egoísmo é o amor exclusivo e excessivo de si, implicando na subordinação do interesse das outras pessoas ao seu próprio interesse. Esse é o egoísmo, cuja vivência, cuja prática dos ensinamentos de Jesus, principalmente este que estamos estudando, de amar ao próximo como a si mesmo, tem como objetivo destruí-lo. Fomos buscar também subsídios no Livro dos Espíritos, de Allan Kardec, na terceira parte, capítulo 12, que trata da perfeição moral. Allan Kardec faz alguns questionamentos aos espíritos responsáveis pela codificação a respeito do egoísmo. Na questão 913, o codificador pergunta: dentre os vícios, qual o que se pode considerar radical? Ou seja,
Qual é o pior vício que o homem tem? Qual é o mais difícil de ser extirpado? Qual é aquele vício que causa maior empecilho, maior obstáculo ao nosso aperfeiçoamento espiritual? E os espíritos responderam, abre aspas, temo-lo dito muitas vezes, o egoísmo. Daí deriva todo o mal. Estudai todos os vícios e vereis que no fundo de todos há egoísmo. Por mais que lhes deis combate, não chegareis a extirpá-los enquanto não atacardes o mal pela raiz, enquanto não lhe houverdes destruído a causa. Tendam, pois, todos os esforços para esse efeito, porquanto aí é que está a verdadeira chaga da sociedade. Quem quiser, desde esta vida, ir aproximando-se da perfeição moral, deve expurgar o seu coração de todo sentimento de egoísmo, visto ser o egoísmo incompatível com a justiça, o amor e a caridade. Ele neutraliza todas as outras qualidades. Fecha aspas. Com esta resposta dos espíritos, aprendemos que podemos e devemos já começar o nosso trabalho de aperfeiçoamento espiritual desde agora, desde esta encarnação, sem perder tempo. E como que nós fazemos isso? Trabalhando a causa de todos os nossos vícios materiais e morais. Como dizem os espíritos, a causa reside no egoísmo. Não adianta trabalharmos os efeitos, ou seja, trabalharmos os outros vícios, se não atacarmos diretamente aquele que lhes dá origem, que é o egoísmo. Como dizem os nossos amigos do mais além, ele é incompatível com a justiça, o amor e a caridade. E sem a prática destas virtudes, o homem jamais se tornará um homem de bem, verdadeiramente. Ele, inclusive, atrasará a sua própria evolução e sofrerá as consequências advindas daí. Na questão seguinte, 914, Allan Kardec pergunta: fundando-se o egoísmo no sentimento do interesse pessoal, bem difícil parece extirpá-lo inteiramente do coração humano. Chegar-se-á a consegui-lo? Os espíritos responderam, abre aspas, à medida que os homens se instruem acerca das coisas espirituais, menos valor dão às coisas materiais. Depois, necessário é que se reformem as instituições humanas, que o entretêm e excitam. Isso depende da educação. Fecha aspas. Vejam, meus amigos, como é importante a busca da verdade. O Evangelho já nos diz isso. Buscareis a verdade e a verdade vos libertará. E nós completamos dizendo que a aquisição da verdade nos liberta de muitas coisas. Nos liberta da ignorância, nos liberta das trevas, nos liberta dos vícios, inclusive do egoísmo. Os espíritos nos ensinam que à medida que vamos evoluindo e vamos nos instruindo sobre as questões, sobre as coisas, os valores espirituais, nós passamos a dar menor importância às coisas materiais. O homem que lança a sua rede de interesse em busca da aquisição dos valores espirituais, que não podem ser roubados nem corrompidos, esse homem, ele passa a ter uma visão mais ampla da vida, ele passa a entender melhor a sua própria importância na vida, num contexto geral, e dá menos importância às questões materiais. Ele sabe que as coisas materiais são necessárias para a sua vida no mundo físico,
mas sabe que ele está aqui verdadeiramente em busca dos valores imperecíveis, dos valores eternos, que se configuram em verdadeiras conquistas para a individualidade espiritual no seu caminho de ascensão rumo ao Pai. Mas não para por aí. É necessário que aos poucos, à medida em que a sociedade como um todo vai galgando os seus degraus evolutivos, que se reformem as instituições humanas, porque se prestarmos um pouquinho mais de atenção à nossa volta, nós vamos ver que os próprios apelos da sociedade, da coletividade, de certa forma, excita, estimula e entretém o nosso egoísmo. É praticamente, se assim podemos dizer, uma luta diária contra esse vício terrível. E os espíritos informam que para isso depende a educação. E Kardec, em um outro momento do Livro dos Espíritos, nos fala da importância não da educação que nós recebemos na escola, não da instrução intelectual, mas sim da educação moral, aquela que aprendemos principalmente com os nossos pais, que têm a responsabilidade de nos passar esses valores, mas que não devemos ficar apenas no campo da teoria. É preciso colocar em prática no nosso dia a dia. É o trabalho contínuo da educação de nós mesmos. Na pergunta 915, Allan Kardec questiona: por ser inerente à espécie humana, o egoísmo não constituirá sempre um obstáculo ao reinado do bem absoluto na Terra? Ao que os nossos amigos da espiritualidade superior disseram, abre aspas, é exato que no egoísmo tendes o vosso maior mal, porém, ele se prende à inferioridade dos espíritos encarnados na Terra e não à humanidade mesma. Ora, depurando-se por encarnações sucessivas, os espíritos se despojam do egoísmo como de suas outras impurezas. Não existirá na Terra nenhum homem isento de egoísmo e praticante da caridade? Há muito mais homens assim do que supondes. Apenas não os conheceis, porque a virtude foge à viva claridade do dia. Desde que haja um, por que não haverá 10? Havendo 10, por que não haverá 1.000 e assim por diante? Fecha aspas. O que que eles querem dizer com isso? Os espíritos querem dizer que sim, o egoísmo realmente é o maior mal que nos assola, é o maior escolho, a maior dificuldade, o maior obstáculo a esse nosso longo caminho de aperfeiçoamento espiritual. Só que ele diz respeito aos espíritos ainda inferiores. E não é apenas aos espíritos que se encontram encarnados na Terra, mas também àqueles que se encontram vinculados ao nosso planeta, nas regiões espirituais aqui mais próximas. Todos nós ainda guardamos dificuldades em nossa intimidade, na nossa individualidade espiritual, devido ao fato de ainda não termos vencido o egoísmo. Essa é a nossa grande luta. Dependendo da nossa disciplina, da nossa perseverança, da nossa vontade em eliminar as impurezas, as nossas imperfeições, os nossos vícios, nós vamos nos despojando deles mais rápido ou mais lentamente em cada reencarnação. Depende das disposições íntimas de cada um. E os espíritos até questionam: será que na Terra não tem um único homem totalmente despojado do egoísmo e praticante da caridade? Claro que tem, meus irmãos. Tem e muitos. Só que esses homens não são dados à publicidade. Eles não permitem, como diz o Evangelho,
que a mão esquerda saiba o que a direita está fazendo. Não é preciso, mas existem tais homens. Podemos dar exemplo de alguns que já passaram pela terra e que tiveram notoriedade: Francisco de Assis, Madre Teresa de Calcutá, Francisco Cândido Xavier. Mas e a nossa volta no dia a dia? Será que nós não conhecemos alguém anônimo que pratica a caridade e que não vivencia o egoísmo no seu dia a dia? Se existe uma, duas, cinco ou 10, por que não existirão, como dizem os espíritos, até 1.000 pessoas ou mais? Por que que essas pessoas conseguem ter esse comportamento e as outras não? O que que elas têm de diferente? Elas, muito provavelmente, já iniciaram há algum tempo esse trabalho de educação espiritual e hoje servem de exemplo para nós. Então, vamos aprender com elas e vamos aprender principalmente com Jesus, que é o nosso guia e modelo maior a quem devemos seguir. Na questão 916, Kardec pergunta: longe de diminuir, o egoísmo cresce com a civilização que, até parece, o excita e mantém. Como poderá a causa destruir o efeito? E os espíritos superiores responderam: quanto maior é o mal, mais hediondo se torna. Era preciso que o egoísmo produzisse muito mal para que compreensível se fizesse a necessidade de extirpá-lo. Os homens, quando se houverem despojado do egoísmo que os domina, viverão como irmãos, sem se fazerem mal algum, auxiliando-se reciprocamente, impelidos pelo sentimento mútuo da solidariedade. Então, o forte será o amparo e não o opressor do fraco, e não mais serão vistos homens a quem falte o indispensável, porque todos praticarão a lei de justiça. Esse o reinado do bem que os espíritos estão incumbidos de preparar. Fecha aspas. O que podemos inferir desta resposta dada pelos amigos espirituais é que, para a instauração do Reino de Deus em nossos corações e, por conseguinte, no planeta Terra como um todo, o primeiro passo é a destruição do egoísmo. Os demais serão consequência deste primeiro. Cabe a cada um de nós fazer a sua parte bem feita para contribuirmos com o processo. E por fim, dentre as questões que separamos, a última é a 917, onde Allan Kardec pergunta qual o meio de destruir-se o egoísmo. Se nós já aprendemos o que é o egoísmo, quais são os males que ele ocasiona, e se já vimos também como seria maravilhosa a vida no nosso planeta sem ele, vamos agora partir para a parte prática. Como podemos destruí-lo? É isso que o codificador pergunta. E o espírito Fénelon lhe deu a seguinte resposta: abre aspas. De todas as imperfeições humanas, o egoísmo é a mais difícil de desenraizar-se, porque deriva da influência da matéria. Influência de que o homem, ainda muito próximo de sua origem, não pôde libertar-se e para cujo entretenimento tudo concorre: suas leis, sua organização social, sua educação. O egoísmo se enfraquecerá à proporção que a vida moral for predominando sobre a vida material e, sobretudo, com a compreensão que o Espiritismo vos faculta do vosso estado futuro, real e não desfigurado por ficções alegóricas. Quando, bem compreendido,
Se houver identificado com os costumes e as crenças, o Espiritismo transformará os hábitos, os usos, as relações sociais. O egoísmo assenta na importância da personalidade. Ora, o Espiritismo, bem compreendido, repito, mostra as coisas de tão alto que o sentimento da personalidade desaparece, de certo modo, diante da imensidade. Destruindo essa importância, ou, pelo menos, reduzindo-a às suas legítimas proporções, ele necessariamente combate o egoísmo. O choque que o homem experimenta do egoísmo dos outros é o que muitas vezes o faz egoísta, por sentir a necessidade de colocar-se na defensiva. Notando que os outros pensam em si próprios e não nele, ei-lo levado a ocupar-se consigo mais do que com os outros. Sirva de base às instituições sociais, às relações legais de povo a povo e de homem a homem, o princípio da caridade e da fraternidade, e cada um pensará menos na sua pessoa, assim veja que outros nela pensaram. Todos experimentarão a influência moralizadora do exemplo e do contato. Em face do atual extravasamento de egoísmo, grande virtude é verdadeiramente necessária para que alguém renuncie à sua personalidade em proveito dos outros que, de ordinário, absolutamente lhe não agradecem. Principalmente para os que possuem essa virtude é que o reino dos céus se acha aberto. A esses, sobretudo, é que está reservada a felicidade dos eleitos, pois, em verdade, vos digo que, no dia da justiça, será posto de lado e sofrerá pelo abandono em que se há de ver todo aquele que em si somente houver pensado. Fecha aspas. Pelo que vimos até agora, para eliminar não apenas o egoísmo, mas todas as nossas imperfeições morais, todos os nossos vícios, como, por exemplo, o orgulho e a vaidade, que talvez sejam os dois filhos diletos do egoísmo, é importante conhecermos, adquirirmos os valores espirituais, pois assim daremos menor importância às coisas materiais e menor importância também daremos à nossa própria personalidade, aos nossos interesses pessoais, ao nosso ego. Para eliminar de vez essas imperfeições, é necessário que o homem busque o conhecimento de si próprio, que pratique o vigiai e orai do Evangelho, que desenvolva virtudes como a humildade, a compreensão do próximo, a vivência do perdão. E é preciso também interrogar a nossa consciência. Todos os dias, de preferência, antes de dormir, passando em revista tudo o que nós fizemos durante o nosso dia, a fim de assinalar aqueles pontos que nós precisamos ainda melhorar na nossa personalidade e também destacar aquilo que já temos de bom e que precisam, que devem ser potencializados, otimizados no nosso dia a dia. Não podemos nos esquecer que o egoísmo é curado através da reforma íntima, desse trabalho de renovação espiritual que cabe a todo discípulo do Evangelho, a todo estudioso e praticante da doutrina espírita. O egoísmo é destruído através do estudo e da vivência do Evangelho de Jesus. E a melhor ferramenta de que dispomos para o estudo das mensagens do Cristo, como ele efetivamente nos legou, é, sem dúvida alguma, a doutrina espírita.
Não temos a menor dúvida em afirmar que todo o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo é uma exaltação da necessidade de nos libertarmos de nossas imperfeições e buscarmos realizar em nós o sentimento de amor que é absolutamente contrário ao egoísmo. O amor em si é uma entrega, é uma doação constante da criatura à vida, ao próximo, e esta realização não é possível para aquelas pessoas que só percebem a si mesmas. Por isso que não há nenhuma compatibilidade entre a caridade, que costumamos dizer que é o amor em movimento, é o amor na sua expressão mais dinâmica, não há qualquer compatibilidade entre ela e o egoísmo. O egoísta não tem como praticar a caridade e, consequentemente, ele não vivencia o amor, o que, aliás, é muito triste. Em nosso próximo programa, nós continuaremos o nosso estudo sobre o amor ao próximo como a nós mesmos. Agradecemos a companhia de todos vocês e esperamos que estejam conosco na semana que vem.